Já fervi. Eu vou coar. Quem gosta de café da roça aí, gente? É café de roça. A gente metido não toma café de coador mais não. Por isso tá todo mundo doente. Antigamente a minha avó fazia tudo lá no mato. Tá com quantos anos que ela morreu? 104 anos de idade. Por quê? Ela não ficava comendo essas porcarias de hoje em dia? Ela não comia, não. Ela comia tudo de roça. Entendeu, pessoal? O pessoal hoje tá com preguiça de plantar. Eles não querem mais plantar. Se não quer plantar, fica todo mundo doente. Aí nós, né? Vocês não, nós. Eu não planto porque eu não gosto, faturei minha coluna. Nós estamos comendo muita coisa que nós nem sabemos da onde está vindo. Contém muito produto químico. Viu, minhas amigas, meus amigos, vocês que têm seus filhos aí, procura dar leite de vaca de verdade, procura dar café assim de roça, comida, né, da roça, que tem muito mais nutriente, viu, gente? Olha, tem muito mais nutriente, viu? Café de roça. Vou ter que comprar outro coador, que esse aí não tá bom, vai lá, só peça de vaca. Ele é novo. Tá vendo, meus amigos? Gente, metideza não leva a nós lugar nenhum. Eu não tô nem aí se os outros debocham de mim e falam que eu tomo café de coador. Eu não tô nem aí, eu tomo mesmo. Eu não ligo pra essas coisas, não. Eu não ligo. O negócio que eu tô segurando aqui, como é que eu vou tirar? Né, minhas amigas? Tô segurando. Essa virada, né, que eu nem tô ligando. Aí, como é que eu vou virar? Aqui é de qualquer jeito mesmo. Eu que tenho que descansar, dá um tempo aí, tá, gente? Eu vou voltar já. Aí, então...